daily life. Get stuck in it. You're alright. Salve galera, beleza? Pra quem não me conhece, eu sou o David. E eu sou a Sueli. E esse é o canal Casalzinho mais top do Brasil, galera. Tamo junto. Qual o vídeo hoje, Sueli? Hoje a gente vai reagir. A Nagatoro virou uma mendiga. Virou uma mendiga. A análise mil graus. Zoeira anime Jari-sama do... Tio Sam, meus amigos. Pra quem não sabe, já fizemos a primeira análise. Então essa é a segunda. Vamos que vamos, a Nagatoro, a gente concluiu até o final aí com o Tio Sam. E vamos concluir esse daí também e outros também que vocês pediram. Vocês estavam gostando muito, então tamo junto. Exatamente. Saiu um vídeo novo no nosso canal de vlog. Então se você não conhece, o link tá na descrição aqui do vídeo, beleza? E hoje saiu episódio normal no canal de animes também. Do nada, do nada. Então se você não conhece, se inscreva por lá. O link também está na descrição do vídeo, beleza? Verdade, meus amigos, sem mais delongas, já deixa aquele like pra fortalecer a gente. E ativa o sininho pra não perder nada, que aqui é melhor que Toei. Então, bora pra mais um vídeo. Mano, a Nagatoro veio pra esse mundo pra trollar o senpai de todas as formas. Tá certo que as trollagens eram boas demais, né? Só que agora, mano, a Nagatoro vai pagar tudo o que ela fez. Ela vai comer o pão que o diabo amassou. E vai viver uma vida completamente miserável. Cola comigo porque hoje o negócio tá insano. Mano, se liga. Deixa eu te mostrar o que chegou pra mim nesse mês de julho da Nerd ao Cubo. Primeiro veio uma revista spoiler com o guia de Attack on Titan. E mais outras informações adicionais. Sobre Death Note e até Invencível. E é claro que sempre tem aquele pôster épico, que dessa vez veio Star Wars, mano. Muito foda. Veio também uma Coca-Cola com um novo sabor sem açúcar. Eu sei, mano, eu também fiquei surpreso com isso aqui. Ela ainda vem com uma caixinha muito massa. Veio também o cubo do Ryuk de Death Note, que é estilo Funko Pop. Isso aqui vai ficar lindo na minha estante. Agora o produto que eu mais me impressionei. Se liga nessa camiseta, meu parceiro. Uma camiseta da Liga da Justiça com o símbolo do Superman, da cor preta, minha cor favorita. E ainda com alguns detalhes brilhantes na estampa. Tá achando que acabou? Não acabou não, mano. Veio 4 botons das casas de Game of Thrones. Esses botons são de metal. E veio um de cada casa. Veio também um quadro de metal de Breaking Bad. Muito lindo e detalhado. Isso aqui dá pra deixar de enfeite tranquilo em uma parede que fica lindo. E também uma HQ completamente ilustrada de Dragon Age, o Cavaleiro Errante. Sem contar que a caixa é totalmente colecionável. E dessa vez quem veio foi o Darth Vader. Agora se liga. Você quer receber uma caixa dessa todo mês? Claro, né? E você pode. Clicando no primeiro o link da descrição, você vai direto pro site da Nerd ao Cubo. E tem mais, usando o cupom TIOSAM, você já garante R$25 de desconto na sua primeira assinatura. O valor por caixa é só a partir de R$89,99 mais o frete por mês. Tudo isso por esse valor, que venhamos e convenhamos que tá muito barato, né? Pra mim, sua camiseta já vale esse valor. Se você calcular o valor de cada produto, dá muito mais de R$150, porque é só produto de qualidade, meu irmão. E se você quiser assinar para receber só camiseta, você também pode por a partir de R$39,99 mais o frete por mês. Então clica agora no primeiro link da descrição e use o cupom TIOSAM para ganhar o desconto na sua primeira assinatura. Lembrando que todo mês você recebe uma estampa exclusiva e mais uma porrada de brinde que é surpresa. E também assinando o plano anual você garante mais de R$240 de desconto em relação ao plano mensal. E o que vem dentro da caixa não se repete. Então se você perder essa oportunidade, você vai perder a coleção. Assina lá, mano. O episódio já começa mostrando o submundo, o mundo inferior, onde a deusa demônio Nagatoro controlava tudo. Tinha vários subordinados, vivia sentado em seu trono, tomava banho em uma piscina de vinho e ainda tomava vinho na piscina de vinho. Quem pode, pode, né, mano? Isso que é riqueza. Só que infelizmente ela foi expurgada e agora vive num barraco velho caindo aos pedaços. Ainda por cima virou uma mequetrefezinha chechelenta que não tem nem onde cair morta. Ela bebe água da torneira, mano, isso é o cúmulo. Tudo que ela quer é restaurar os cristais de mana pra poder restaurar o mundo inferior e viver na riqueza. Meu irmão, pra que isso aconteça, ela vai passar por cada bocada que você não tá nem ligado. Ela usa o cristal pra descobrir onde tem mais cristais. E depois disso vem a abertura. E você tá ligado na lenda milenar, né? Aquele que der like no vídeo do Tio Sam vai ganhar uma Nagatoro. Agora com direito a ganhar uma Nagatoro lolizinha. Tem Nagatoro de todos os tipos, não tem mais desculpa. Senta o dedo nesse like aí, meu irmão. Depois da abertura, ela chega em uma joalheria. Faz bastante sentido ter cristal em uma joalheria, né? Ela vê um cristalzão lá, R$2 milhões. Pra ela comprar isso, só se ela vender os dois zins e o figo. Mas na moral, olha o tamanho dessa Nagatoro. Muito fofa, mano. Fala se não dá vontade de jogar
lugar num porão. Ela nunca vai conseguir pagar por isso. Eita, Priola, fui vendido. A mulher até fecha a cortina na cara dela. Show pra lá, mendiga. Nossa, só que nessa hora sai uma mina que reconhece ela. Reconheceu ela como a Lorde Demônio do Submundo. E ela fica felizona. Até porque ela era uma subordinada da Nagatoro. Ela já se lembra dela vestida de empregada. E sim, essa mina era meio que uma empregada masoquista. Porque a Nagatoro testava a serra elétrica nela e ela adorava isso. Até fazer ela de cadeira e ela adorava isso. Aí até eu, né? E até na hora de comer ela tratava ela como um cachorro. E ela adorava essa malvadeza toda. Muito doida, né? Ela tava procurando por essa moradora de rua já faz tempo. Agora ela tá feliz por ter encontrado. A Nagatoro tá pagando tudo que ela fez com o senpai. E ela tá achando estranho por ela estar vestida tão bem. Claro, né? Tem que se vestir como os humanos. E a Nagatoro nem teve esse pensamento. Ela simplesmente tá usando um macacão velho todo fudido que veio com ela do submundo. Parece mais uma camisola. A mina tá toda troncha, toda de qualquer jeito. Pra quem vivia na vida boa, na vida mansa, tá passando literalmente pelo inferno. Até a subordinada dela tá mais bem vestida do que ela. E ela tá se sentindo humilhada, né? Ela foi reduzida simplesmente a nada. Mas ela decide contar mentiras, dizendo que na verdade esse era o grande plano dela. E o mais engraçado é que ela acredita em tudo que a Nagatoro fala. Mas pelo menos ela tem uma forma fofinha, né? E ela se transformou em uma garotinha fofinha pra poder manipular o coração dos pobres humanos. Isso é o que a subordinada pensa. Ela acha que a Nagatoro tem um plano maléfico em mente. E que ela é muito inteligente, sendo que na verdade ela tá morando de favor e não tem nem o que comer. Tá com menos camundongo que ela encontra no assoalho da casa. Depois a vendedora vai lá e entrega o cristalzão que a subordinada comprou, porque aqui nesse mundo ela é rica. Depois as duas vão pra um restaurante e meio que a Nagatoro tá felizona, rango grátis, né? Essa é a hora dela se aproveitar da sua escrava. As duas se sentem uma mesa de luxo e a garçonete vai lá levar o cardápio. Meu irmão, só a água é o preço do mês inteiro de comida da Nagatoro. Porque ela passa fome, você tá ligado, né? Então ela pede uma água, até porque ela não vai poder pagar o que pedir. E o mais da hora, ela dando a desculpa do porquê só vai pedir água. A subordinada acha que pelo fato dela ter vários inimigos, ela tá evitando comer em qualquer lugar porque pode ter veneno, né? Muito cautelosa, cautelosa até demais. Mal sabe ela que a Nagatoro é uma pobretona fodida que não paga nem o aluguel. Ela é tão baba-ovo da Nagatoro que acredita em tudo que ela fala. Depois chega a comida da subordinada e ela fica babando, doida pra dar uma rangada nessa comida. Pior do que não comer é ver alguém na sua frente dando aquela rangada em uma boa comida. Ela só vai rangando enquanto ela só fica olhando. E até oferece pra ela, já que ela já verificou que não tem veneno, só que não, né? Uma vez no submundo ela jogou a comida no chão, porque ela nunca comeria algo que uma criatura inferior tocasse, ou seja, não oferece mais nada pra ela. Tá vendo como o mundo dá voltas? Tem que pagar por tudo que fez mesmo. Depois elas vão embora de limousine, ela vai lá no fundão da limousine. Até parece que resgataram um órfão na rua, de tão jogada que ela tá. Ela começa a puxar um assunto sobre os cristais de mana. Se eu fosse ela, já teria desistido desses cristais, ia viver a minha vida aí mesmo, como uma criatura inferior. Até que ela pergunta onde que a Nagatoro mora. Ela mesmo vai levar ela no local, só que não, né? Ela não pode ver que ela mora naquela espelunca. Então ela cogita em ficar por aqui mesmo e ela vai andar até a casa dela. Ela sai da limusine e sai vazada. E ainda dá uma desculpinha que não vai revelar a base de operações especiais dela. Até parece, né? A mina mora num barraco todo velho fudido. Tá evitando de passar vergonha, isso sim. Com isso ela caminha por várias horas com sede, com fome, todo imundo e até chora. Ela tem que pagar por tudo que ela fez com o nosso senpai. Tudo que vai e volta. E é aquilo, quem possui mais cristais de mana domina o mundo inferior. Então todo mundo que tiver um cristal de mana automaticamente tem poder. Ela continua procurando e se depara com um grande prédio. Nesse prédio, obviamente, tem cristais de mana. Então tá na hora de recuperar. Ela tá confiante. Ela começa a escalar o prédio. Você não quer só pegar o elevador, mano. Ela quer subir igual o Homem-Aranha. Só que a subordinada aparece de novo. Ela acha que a subordinada tá juntando cristais escondidos, só que não. Na realidade, ela mora nesse incrível prédio. Sim, um apartamentão sinistro na cobertura. E ela até chama a Nagatoro pra tomar um sorvetinho. Chegando no apartamento, ela já mija guaraná. Coisa de rico é diferenciado, né? Ela já se senta no sofazão e se lembra da sensação de sentar em algo macio. Se quiser vir sentar no meu sofá, pode vir. Na verdade, nem é sentar, pode deitar mesmo. Ela tá com inveja desse apartamento de rico. E ela já chegou logo com o sorvetão dos brabo. E a subordinada fala que a vista é muito boa. Ela abre a janela com o controle F automático, meu irmão. E elas ficam lá na janela olhando o mundo. E aponta o dedo pra casa da Nagatoro. E fala que aquele lugar lembra o canil do submundo. Sim, mano. Ela tá humilhando a Nagatoro de todas as formas. E a Nagatoro tá com medo de um aspiradorzinho de pó que se move sozinho. Como que ela quer ser rainha do submundo se tem medo de tudo desse jeito? Isso é meio humilhante, né? Vai colocar uma roupa decente também pra todo lugar que vai só fica com esse macacão. E olha que loucura. Ela aí quietinha, enquanto ela fica mostrando uma coisa a cara atrás da outra. Ela fica pistolada, tiltada, mano. E fala que vai punir ela por ficar se apegando aos bens materiais humanos. É, mano, ela tá bem brabinha, né? Desse tamanho. Depois disso, ela se ajoelha e começa a pedir perdão. Até que a Nagatoro encontra os cristais de mana. Nessa hora, ela se aproveita que ela tá abaixada e vai atrás. Só que quando ela pega o cristal, algo terrível acontece. Sim, mano. Logo uma prisão pra quem tentasse pegar os cristais. Ela já fica presa lá, tadinha, né?
ela fica chamando a Nagatoro de incrível. Ela se colocou em risco pra mostrar que a armadilha não era tão segura. Até Nossa, parece, né? Mano. Até parece que ela sabia disso. Essa subordinada é muito cega, isso sim. Ela tá sem entender nada. Até que ela fica livre e decide ir pra casa. Com um jogo de pires e canecas. Agora faz o favor e começa a comer essa cerâmica aí. A baixinha tá morrendo de fome e não tem nada pra comer. Só que no outro dia, ela saiu uma aventura no meio da floresta. Hoje ela vai achar os cristais. Eu tô botando muita fé que isso vai acontecer. Mano. Eu tô sentindo isso. Eu ouvi um amém, irmão. Ô, glória. E um aleluia. Ela vai caminhando em estilo Dora Aventureira com um sacão de Luffy na cabeça. Só que ela não sabe pra onde ela tá indo. Se liga que isso aí vai dar merda. Ela fica com uma cota andando no meio do mato, indo de um lugar pro outro, escalando várias pedras. Até que depois de tanto ficar perambulando, ela não chega em lugar nenhum. E se dá conta de que sim, ela tá perdida. Não entre em pânico. Não fique nervosa. Não fique nervosa. Ainda bem que ela tem um cristal. Ou tinha. Porque o urubu sai carregando o cristal dela. Ela tropeça na pedra, cai que nem bosta. E tem cobra. Tem tudo. Tadinha, né? Depois disso, ela percebeu que já era. Ninguém vai encontrar com ela no meio desse matagal. Esse com certeza é o fim dela. E pra piorar, tá trovejando, hein? Nessa hora começa a cair uma chuva. Nossa. E você achando que não dava pra piorar. Tem que sofrer um pouquinho pra apagar tudo que ela fez com o nosso senpai. Ela tá com fome, tá com frio, não tem pra onde ir. O jeito é ir na chuva. Mas ela toma um tropeção e sai deslizando que nem merda. Cada vez que o anime vai passando, vai piorando. Olha isso, coitada. Tão pequenininha e sozinha, né? Com o joelho todo arrebentado. Essa era a deusa do submundo, nem parece, né? Mas ela é forte. Ela decide continuar na chuva. Até que ela vê um filhotinho de urubu no chão e decide salvar ele. Porque ele lembra ela. Ela não vai deixar que ele vire presunto. Essa cena foi emocionante e tocou meu coração. Só sei que ela se levanta, começa a escalar a árvore, vai só escalando com um pinto na mão. Quando ela chega no topo da árvore, ela já logo encontra um cristalzão. E mais um cristal que ela tinha perdido. Hoje foi o dia de sorte. Mas ela cai de lá e fica pendurada num galho de árvore. Até que a dona do apartamento aparece lá. Esse drama todo pra isso. Ela tava praticamente do lado da cidade. Eu achando que ela tava dentro de uma floresta, de um matagal cabuloso. Só que não, né? E olha isso. Um pé descalço e outro com tênis. Essa mina é muito destrambelhada. Depois disso, a dona então se ajoelha pra que ela suba na carcunda e ela leve ela pra casa. Elas vão caminhando lá na chuva e coitadinha da Nagatoro, né? Tá comendo o pão que o diabo amassou. Ela tá até chorando. E mesmo que ela esteja carregando ela, ela não vai pagar o aluguel. E foi aí que ela conseguiu seu primeiro cristal. Um passo para a restauração do mundo inferior. Mas ela perdeu muita coisa lá. Depois disso, o episódio acaba e você tá ligado, né? Semana que vem tem mais. Então lança a braba nesse like aí e fortalece na moralzinha pra eu trazer a continuação. E também se inscreve, mano. Se inscreve pra ficar ligado nas aventuras do canal aqui, fechou? Então é isso, meu parceiro. O vídeo fica por aqui. Falou e até a próxima. Acabou. Enquanto eu posso, muito mais. E aí, Nagatoro, o que você achou da mini Nagatoro? Achei muito legal, tá muito divertido e muito sensacional, só que ela é muito pequenininha. É isso aí, eu também achei também. E caraca, mano, esse episódio foi foda. Mano, tadinha dela, tá só se ferrando, mano, né? Mas ela tá pagando tudo que ela fazia. Ela era mó ruim também. Mano, na hora de comer, ela morrendo de fome. Tadinha, a mulher. Tadinha, mas ela era mó ruim, meu. Quando ela era fodona lá. Submundo lá, né? Nossa, ela tratava o outro mal. Você viu fazendo a mulher comer, tipo, tacando cachorro, comida, né? Nela, tá. Aí, mano, caraca, mano. O mundo dá voltas, né? Aí nesse mundo, ela é, tipo, é totalmente o oposto. E a empregada, tipo... A empregada é rica, né, mano? Vida, exatamente. Uma cobertura, tipo, abriu lá as cortinas, assim. Top, da hora. Eu tô muito ansiosa pro próximo episódio, que eu quero ver. Mano, naquela hora ela conseguiu o cristal. Quando ela foi pegar, ela caiu, mano. Mas depois ela conseguiu pegar, né? Não, acho que não. Pegou não. Não pegou não? A mulher não. Não, quando a mulher colocou ela na corcunda e foi embora. Ah, entendi. Eu achei que ela tinha pego. E eu acho que ela não pegou não, pelo que eu entendi. Mas, mano, agora vai ser foda, mano. Sim, eu quero ver o desenrolar aí, porque tá da hora agora. É, galera, eu já deixei meu like, galera. Deixa seu like, a sua Ellen também vai deixar o like dela. Com certeza. Todo mundo deixando o like, vai ficar com muito bom. Com certeza, com certeza, galera. Deixa o like até mesmo. Até a Nagatoro já deixou o like dela. E uma coisa que eu não entendo, a Nagatoro não sente frio, né, mano? O que vocês acham? E você não sente medo, né?
que vocês acham? Que vocês acham? Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem continuação das análises do Tio Santos desse anime, a gente vai trazer. A gente está trazendo as análises também de Hajimet Nogal, que vocês estão curtindo bastante. Também. Então a gente está continuando a trazer análise desses dois animes aí do canal do Tio Santos. Tio Santos, amigos. Se você chegou até aqui e gostou desse vídeo, muito obrigada pelo seu like, pelo seu feedback. Tamo junto. Então, até o próximo vídeo.